Há muitos anos atrás, antes da quarentena começar, nós éramos deliciosos, mas aí a quarentena entrou, vícios entraram, cervejas entraram, guloseimas entraram e nós acabamos com a nossa super forma física. Mas agora temos a oportunidade, seguindo no Insta todos os dias e no YouTube, vamos fazer um challenge de 30 dias para voltar a ser as maiores delícias do planeta e vocês venham comigo nesta aventura.